drogas e álcool, enfim, e por conta disso, no estado de alucinação, teria passado a xingá-los, então, teria dito que deixaria-os aqui em Laguna, não os levaria para casa, enfim. Eles se desacertaram por algum motivo, alguma desavença no carro, e por conta disso, eles não, na versão deles, eles não aguentaram, então não suportaram isso, e aí não foi de uma forma preordenada, mas foi situacional. Então fizeram meio que uma emboscada e ofertaram droga para ele para levá-lo até a Praia do Gi. E lá na Praia do Gi, então, acabaram aí, mediante esse recurso que tem a dificuldade do Clóvis, né? Teriam colocado essa camiseta no rosto dele e teriam posteriormente o golpeado com chutes e com socos na cabeça. Teriam matado, ele teria desacordado. E posteriormente eles teriam amarrado o Clóvis, pernas e braços. Teriam colocado ele no porta-mala no intuito de ocultar o seu cadáver em outra praia, que não fosse a Praia do Gi, para tentar embaraçar um pouco mais a investigação ainda. E, enfim, mas desistiram para não andar com um cadáver no próprio veículo, né, e não ser flagrado pela polícia militar em uma situação que os colocassem ainda mais em xeque. Então eles fizeram meia volta com o carro, colocaram de frente às dunas, efetuaram uma manobra com a marcha ré com o porta-malas já levantado, enfim, aceleraram bastante tempo perto da água, né? E aí já na água eles frearam bruscamente, o cadáver do Clóvis caiu em meio à areia, então eles acabaram, né, puxando o Clóvis e o arremessando na água da forma que foi encontrado. Eles se mostraram arrependidos na conversa, delegado, ou não? Na verdade, todos estavam bem transtornados e alucinados durante a prática do ato, né? Lógico que eles dizem que estão arrependidos, enfim, mas demonstraram um certo grau de frieza durante as oitivas. Eles usaram muitas drogas? Sim, todos. Eram dois casais de jovens. Qual a participação dos masculinos e das femininas? Certo. Na verdade, são casais, né? Eles abasteceram em Tubarão. Como eu disse anteriormente, há essa informação que eles nos passaram de que o carro, pelo mais das vezes, ele fica empenhado para que eles transitem com o carro, festem, até que busquem posteriormente, né? É por conta disso que eu creio que não tenha sido um homicídio pré-ordenado, porque se assim fosse, eles não teriam trazido elas juntas. Uma delas, inclusive, está grávida. Então, eles levaram para a Praia do Gi, elas já antevendo também, talvez pelos cochichos deles, que eles assim fariam. Elas optaram, então, por ir lá para os escombros da praia, ao argumento de irem urinar, enfim, para não ver nada. E aí, quando retornaram, já encontraram o cadáver do Clóvis, né, já sem vida, amarrado, pernas e braços, e aí flagraram e visualizaram eles colocando no porta-mala e posteriormente ocultando o cadáver em meio à água. O que acontece a partir de agora? Eles ficam à disposição da justiça, são enviados para os casebres, alguns dos casebres aqui de Santa Catarina, como é que fica? Certo. Ontem, com uma parceria muito positiva, o Poder Judiciário e o Ministério Público se sensibilizou muito com o caso, né, um dos adolescentes, inclusive, é de Criciúma. Então, talvez, se fizesse um só a sua oitiva, ele poderia se evadir, já que teria tido ciência de que nós, né, teríamos chegado ao ponto final dessa investigação. Então, representamos uma absoluta, uma extrema urgência com o apoio aqui da DPCAM de Laguna, né, com essa parceria. E ontem à noite mesmo, o juízo de plantão e o Ministério Público de plantão acabaram decretando, então, a internação provisória. Eles se encontram aqui no Complexo de Delegacias aqui do município de Laguna. Né, e a partir de então nós tivemos conhecimento que há sim duas vagas para internação do CASEP a princípio de Tubarão, mas estamos realizando os procedimentos administrativos e burocráticos para viabilizar essa internação ainda hoje. Eles respondem pelo quê? Eles vão responder por homicídio qualificado consumado, né, por motivo torpe, por recurso que tenha impossibilitado a defesa da vítima, por tentativa de ocultação de cadáver e por furto qualificado. E só no momento da captura desses adolescentes, como é que foi, delegado? Teve algum tipo de reação, tentativa de fuga, ou eles foram pegos assim de uma forma que realmente não teve como reagir a qualquer coisa? Na verdade, nós estudamos o histórico deles, nós sabíamos onde eles estavam trabalhando, dois deles estavam em uma lavação no município de Tubarão. Foi feita uma história cobertura no sentido de clientes que iriam lavar os carros, enfim. E num elemento surpresa, né, realizou-se a abordagem, enfim, já se separou os dois e a partir de então, né, começou-se as entrevistas de praxe. Não deu tempo para esboçar a reação, porque até então não era polícia, era cliente. Obrigado.